Agora, no outro olhar, você vai ver a importância de se denunciar a violência contra as mulheres. A produção é da Zapata Filmes. E no começo era muito complicado para mim, porque eu não entendia o que que fazia uma mulher retornar para dentro de um lar violento. Será que eu vou para casa, chegar em casa e saber que, né, que tá acontecendo tudo que acontece comigo quase todos os dias? Mas no decorrer do trabalho a gente começa a perceber que, infelizmente, às vezes essa mulher não tem outra opção. Com o tempo eu fui conhecendo realmente quem ele era. Então, assim, a minha vida mudou. Eu que era uma pessoa que estava sempre rindo, sempre, sabe? Tinha vários amigos. Comecei a perder tudo por função dele, porque ele tinha ciúmes. A gente não podia ir em festa, que ele fazia fiasco, brigava, me batia na frente de qualquer pessoa. Procurava tentar entender ele pela deficiência dele. Só que, deficiente ou não, ele era um homem. Eu sou negra, deficiente, sou, né? Mas eu sou mulher, eu quero respeito. Ela precisa pedir ajuda, ela precisa entrar na porta e dizer: socorro, estou precisando de ajuda. Que agora, no momento que começar a acontecer, que ela vá à luta, né? Dá um basta, acabe com isso. Nós temos que trazer o homem para o nosso lado. O homem como solidário à Lei Maria da Penha. Né? Um homem que, quando enxerga uma mulher sendo apanhada, denuncie. Eu acho que quanto mais pessoas fizerem denúncias, as outras pessoas que estão caladas até agora vão se encorajar. Quantos vizinhos não ouvem as mulheres chorando de noite, gritando, pedindo socorro e fazem de conta que nada estão vendo? Se esse vizinho começar a interferir ali, alguma coisa vai mudar.